passou o Nuno Mendes para receber na frente. Olha o cruzamento, a bola chegou pro Messi, vai bater pro gol. Bateu, ai! Gol! Pô, ele é muito safado, mano. Olha isso, cara, o que ele aprontou. Pulo, Peran, tava ali, você vai ver de novo. Olha, olha o Messi, ó. Poderia... Olha! Cai na risada. Ele ri.